dar sequência aqui, imediatamente, a professora Bernadette, que ela pode ocupar aqui o posto da apresentação. E estou deixando aqui o microfone. Inicialmente quero cumprimentá-los e mais uma vez agradecer a organização dos colegas daqui, da UNB, do Pagem, e também a possibilidade de interagir com colegas que vieram de outras instituições, né? E que, de certa maneira, contribuem bastante para os estudos que a gente vem fazendo. E o Rafael, que eu também já conheci em textos, né? Professor Júlio e professora Claudete. Na verdade, eu vou fazer uma exposição um tanto sucinta a respeito do tipo de ação ou das ações que a gente vem desenvolvendo, e claro, na tentativa de trabalhar um pouco com a cultura material, no sentido de patrimônio cultural e territórios da população negra no município. No município, porque exatamente tem esse entrosamento entre uma herança deixada, né? Uma herança muito grande deixada pelas fazendas escravocratas de café, e essa população depois da abolição, depois no século XIX e XX, indo para a cidade, constituindo alguns bairros negros. E hoje essa população estando disseminada na cidade, mas ainda guardando um forte referencial territorial na memória dos mais velhos. Então, de certo modo, a preocupação inicial foi em termos de conseguir recuperar, através da memória desses mais velhos, esse espaço da vida dessas famílias negras, num primeiro momento. Para eles, com a percepção de um território, né, de um território de domínio histórico, num determinado momento de domínio histórico, a fim de que eles pudessem se reconhecer, né? E, de certo modo, abrir um pouco esse reconhecimento para a população em geral. Isso, de certa maneira, extrapolava um pouco os antigos lugares de morada e de práticas religiosas apenas, mas incluía também algumas áreas onde se constituíram, né, pontos de reprodução da vida econômica e cultural. Antigas áreas de referência como quilombos, como matas de onde eles tiravam as plantas e raízes para os curtos, de cemitérios, né, trilhas e caminhos. Então, dada essa diversidade de pontos para serem considerados, o início do trabalho, na verdade, focava a narrativa desses entrevistados. Eram entrevistas mais ou menos formais, outras eram apenas depoimentos livres que eles fizeram, a fim de que descrevessem um pouco a vida dos antepassados. São Paulo, por excelência, é um estado que, isso acontece no Brasil inteiro, mas São Paulo, por excelência, é um estado que, se a gente for procurar nas prefeituras, né, em geral, das cidades, a história local, o que a gente vai ver é uma referência aos imigrantes. A história começou com os imigrantes, e os imigrantes europeus. Ela começa com os imigrantes europeus. Esquece-se o passado indígena e o passado escravo, isso não tem. Então você necessita novamente a recuperar datas, né, e reunir às vezes documentos que estão dispersos, e estão dispersos propositalmente, né, porque páginas arrancadas de livros históricos, o tombo, na verdade, os livros de tombo estão no poder de um padre até hoje. Então, coisas que, para você recuperar essas informações, ele dá um trabalho um pouco mais longo e demorado. Então, que na verdade, veja, Rio Claro está exatamente num centro que foi polo da produção de café escravista no estado de São Paulo, né? Foi polo, inclusive, do movimento republicano, né, que se reuniam lá em Itu para imaginarem, né, uma república
e apagasse esse passado, inclusive passando também por toda uma trajetória aí abolicionista, e que a gente começou através das atas da Câmara e de outros documentos, né, a entender o porquê dessa postura abolicionista de vários dos grandes fazendeiros da região. Era porque eles buscavam, segundo as intenções diante do próprio império, indenização por escravo libertado. Em Rio Claro, a abolição ela vai se dar em 88, não em maio, mas em 5 de fevereiro, justamente procurando esses recursos e essa indenização. E aí uma briga Império e República, que também está no foco um pouco da questão, mas o grande interesse nosso era justamente também compreender por que que a República, em determinados casos, e isso tive possibilidade de constatar no trabalho em São Roque, com o Quilombo do Carmo, que também havia um interesse muito grande em dissipar as revoltas negras, né, e dissipar as revoltas escravas que ameaçavam as fazendas, e revoltas armadas. De modo geral, essa cultura material e imaterial existente hoje, né, é algo que se manifesta de modo interno aos indivíduos e aos grupos, conformando uma certa identidade. A população negra atual da cidade é uma população muito integrada, não só na educação, existe uma coordenação do movimento negro, de jovens, de hip-hop. Então, é uma população praticamente organizada em diversos viés, né, dessa luta por esse reconhecimento. E uma atuação diretamente expressa na cidade. Bom, inicialmente a nossa pesquisa começou com o levantamento desses espaços de memória, que a gente chamou, e esses espaços de memória procuravam delimitar um pouco na cidade, fazendo uma comparação presente e passado, os lugares aonde esses negros ocupavam, em termos dos avós, dos bisavós, que eles passaram a narrar. Então, eles apontavam, e apontam, né, a gente está fazendo um trabalho de tentar localizar e georreferenciar esses pontos onde eram escolas, uma chamada escola do quilombo, onde era o quilombo do sapezeiro, onde era, por exemplo, o cemitério dentro de uma fazenda de café, como é onde era, por exemplo, as figueiras. A figueira tem uma grande representação das culturas negras, inclusive como árvore simbólica, né, de representação dos seus antepassados. E a cidade tem exatamente nas áreas negras, inclusive na área urbana, um mapeamento dos locais onde tem as figueiras. Então, isso também foi uma forma de levantamento desses bens culturais, a fim de que a gente pudesse trabalhar no contexto histórico local, recuperando esse patrimônio, né, que eles se valiam para algumas ações, mas que, na verdade, não está tão normatizado, exteriorizado. Um dos trabalhos iniciais que eles nos ajudaram a fazer entre 2011 e 2012, propriamente, foi, juntamente com a comunidade negra, a gente organizar um curso para os coordenadores pedagógicos de chamar a atenção para Rio Claro como uma cidade escravocrata, que era uma parte da implantação da Lei 10.639 com a educação, e aí discutindo cotas, e alguns outros pequenos projetos que a gente conseguiu desenvolver. Foi interessante porque essas famílias negras, até um determinado momento, no início, a gente começou isso em 2009, 2010 praticamente, não havia uma omissão, um certo receio de chegar não só ao grupo de pesquisadores, mas que inicialmente nós nos organizamos dentro do Arquivo Público Municipal, e nas duas gestões passada e essa atual, que iniciou esse ano, teve uma superintendente que abriu as portas do arquivo para comparar esses projetos e começar, de toda a pesquisa feita, para que o documento não extraviasse, para que o documento não sumisse, para que o depoimento não ficasse esquecido, foi construído o chamado Portal Memória Viva, que é coordenado entre a Unesp e o próprio arquivo, onde vários desses depoimentos são lançados em forma de vídeo. Então, missa afro, né? Se faz um documentário, se põe no portal. Depoimento das mulheres mais velhas, inclusive os velhos que acabam morrendo, se coloca no portal, que serve de investigação para todos os pesquisadores e para a gente também.
Então, que seria mais ou menos essa parte da história de vida. Eu não sei se a gente consegue acessar, mas eles fazem através de alguns vídeos. Eu não sei se eu estou conseguindo. Deixa eu só voltar aqui. Eu queria ver se acessa, mas às vezes eu acho que é diretamente no vídeo. Deixa eu só ver aqui. Abaixo aqui mais um. Isso. É esse aqui. E eles acabaram fazendo não só. Deixa eu ver uma coisa, outras histórias. E aí eles acabaram ampliando essa proposta para outras áreas de cultura da cidade, como música, como manifestações culturais em geral. Deixa eu ver só se entra aqui no relato. É que a gente não, eu acabei não separando todos eles para ver se entrava. Ela é hoje a escola de samba que reúne o antigo grupo, né, de carnavalesco da população negra. Né? E ela, de certa maneira, se refere a um dos clubes da cidade, que é a Voz do Morro, e que está presente também num espaço urbano bastante delimitado. E que sofre até hoje um certo assédio e uma certa segregação com relação a esse local de permanência dela na própria cidade. Uma das coisas que a gente acabou também, isso incluiria também algumas gravações que estão sendo feitas com os jovens, os mais novos. Porque uma das pesquisas, uma das linhas da pesquisa, praticamente ela está centrada, só para achar aqui, ela está centrada exatamente em um levantamento com o projeto das escolas locais, né? E mesmo procurando as fichas desses alunos nas escolas locais, nas chamadas escolas onde recebiam a população negra, né? E existia uma escola chamada Escola do Quilombo. Então, a gente praticamente recuperou três eixos de análise. Uma de documentos, né, através das atas da Câmara, uma das escolas, e os processos CRIM, que revelaram para a gente, que revelam, né, uma série de atuação e de segregação dessa população negra em relação à própria história da cidade. Mas o interessante é que as narrativas nas quais a gente foi se pautando começam a aparecer muito claramente, se delinear muito claramente uma série de marcadores territoriais. E esses marcadores territoriais, eles entram como um elemento significativo para fazer um novo mapeamento dessas áreas, seja para reivindicação de compensação dessa população, seja simplesmente para que se possa fazer uma compreensão por parte da própria população e da cidade da atuação e da construção desse patrimônio negro local. Então, as áreas de antigos quilombos, os terreiros, as figueiras, as plantas de quintais. Então, você tem hoje, por exemplo, no Centro Cultural da cidade, um antigo abacateiro que floresce todo ano de forma assim, bastante farta, e, segundo os negros, a minha avó que plantou. Então, é muito importante recorrer a esses marcadores territoriais, porque eles nos ajudam a redesenhar esses mapas, né, onde exatamente essa população tinha acesso. E os cemitérios, né, tanto os cemitérios dos quilombos, nas áreas próximas a antigos quilombos, como dentro das fazendas. Isso trazia para a gente uma imagem assim, muito
ainda esboçada, né, superficial, de que seria possível, e esse é o eixo que a gente tem portado também dentro dos trabalhos, de tentar recuperar uma memória da paisagem. Né? E através dessa memória da paisagem, através dessa história oral, do mapa mental, das entrevistas e depoimentos, checar com os documentos, né? Para a gente construir, de certa maneira, para essa população, não apenas territórios como fronteiras, uma definição de fronteiras socioculturais, mas também aproveitar para que pudesse ser feita uma rediscussão com eles próprios da questão da identidade. Né? Uma questão significativa, e aí eu acho que entraria um pouco nas questões que a gente tem levantado, não só a questão de patrimônio cultural, mas a questão da própria identidade e dessa autodefinição. Né? Essa autodefinição de população quilombola, autodefinição de população tradicional, que, de certa maneira, isso me ficou muito claro a partir do momento em que os trabalhos vão caminhando numa situação presente, atual, que não é mais uma definição, não só do quilombo do passado, como de população tradicional, só apegada a uma tradição, mas das fronteiras que se estabelecem entre esses conceitos, essa autodefinição e essa autoaceitação, porque é difícil até essa população conseguir se identificar com quilombola. E muitos dos locais, e no Carmo, por exemplo, juntamente com o trabalho do Ministério Público, levamos 7 anos discutindo isso com eles, porque se identificasse com quilombola. Porque eles achavam que é isso. É uma definição de fora para dentro. A gente está muito acostumado a trabalhar com esses critérios de uma definição que vem de fora. E isso é complicado até eles terem essa aceitação e saberem, por exemplo, que referenciais assim, legais, jurídicos, eles podem estar se apoiando. Então, o interessante é que fica bem claro que as fronteiras ou a delimitação entre esse conceito de população tradicional ou população quilombola, ela está bem marcada no campo da própria antropologia como uma definição em relação ao grupo cultural específico e à sociedade envolvente. E é uma definição política, puramente, que vai, inclusive, agregar ao conceito de identidade um conceito mais amplo do Roberto Carlos de Oliveira, que é exatamente o conceito de etnicidade. Então, aí, quando a gente entra já nesse aspecto da etnicidade, é possível trabalhar com o aspecto político não só da definição do conceito de quilombola ou de população tradicional, mas principalmente com a definição de patrimônio para essas populações, pensando do ponto de vista delas. Né? Como é que elas conseguem, a partir de um determinado momento, se empoderar, né, dessa conceituação toda, dessas definições, que no início são mais noções, definições mais abertas, para se valer, né, dessas definições, para ter uma delimitação daquilo que elas chamam de territórios étnicos dentro da própria cidade. E aí, não só territórios étnicos no sentido de fronteiras, né, estabelecidas e marcos estabelecidos diretamente, materiais, mas principalmente para transpor a barreira da segregação. Né? Porque coisas que a gente encontra, por exemplo, no código de conduta, no código de postura da cidade de Rio Claro, era que os negros deveriam circular num determinado espaço e não chegar à Praça Central em determinados períodos da semana, em determinados horários do dia. Né? Quer dizer, toda essa forma de segregação histórica que foi se acumulando, ela, de certa maneira, vem compondo hoje, na perspectiva dessa população, a possibilidade de recuperação de direitos. Né? E o debate no campo dos direitos é exatamente esse. Quer dizer, não significa ir lá tomar a terra onde você já tem uma indústria, já tem, mas como é que a gente pode fazer essa compensação? Né? E é uma população que hoje se representa, inclusive, no Conselho de Cultura, no município, dada a essa atuação que eles vêm de uns 5, 6 anos para cá, se articulando para buscar essa tentativa de definição. O que a gente percebeu é que, de certa forma, toda essa discussão que nós levávamos na universidade com relação ao patrimônio, e patrimônio cultural, principalmente, serviu de instrumento, né, para essa autodefinição
dos seus territórios, dada por eles, inclusive. Que é uma compreensão que eles acabam fazendo, não só a partir das suas próprias narrativas, mas da possibilidade de acesso a esses outros instrumentos, que são instrumentos legais e que são instrumentos, inclusive, cientificamente comprovados, para que eles possam participar dessa atuação. Bom, de maneira geral, uma das coisas que foi possível também agregar, e acho que foi colocado aqui, acho que na mesa da manhã, não sei se foi pela professora Adriana ou pelo professor Rafael, que essas narrativas, na verdade, elas são muitas vezes, principalmente, importantes no caso de uma religiosidade afrodescendente, ou de uma visão de mundo afrodescendente, de alguma coisa que vem, às vezes, através de parábolas. Muito presente ainda entre as famílias, ou mesmo no candomblé e na umbanda, que são dois grandes grupos que têm uma atuação bastante firme e claro, apesar do catolicismo ter se instituído através da Igreja e da Irmandade de São Benedito e da Irmandade da Boa Morte, que são as duas que também tiveram existência. Então, essa possibilidade de atuação em várias frentes permitiu também a essas famílias uma reconstituição desse seu passado e uma ativação dessa memória. Uma outra questão, e aqui eu vou pegando um pouquinho para poder finalizar, eu não vou me estender tanto na minha fala, que é exatamente isso. Uma das coisas que eu acho que poderia colocar é que, e aí fazendo um outro ponto, e na verdade, durante a pesquisa, a gente sentiu necessidade, e não só de trabalhar com essa população afrodescendente, mas também trabalhar um pouco com como é que a população do Rio Claro nos enxergava. De um lado, a gente vai encontrar uma resistência muito grande do ponto de vista daqueles descendentes de uma hierarquia dos detentores da terra locais. Isso já está resolvido, a escravidão foi abolida, isso não tem mais uma discussão, não tem mais importância, marcadas por uma vertente muito forte da imigração italiana e alemã, principalmente. E são dois assim, vieses que construíram, na verdade, um marco divisório entre esse campo de pesquisa e o levantamento desses dados para tornar alguns trabalhos e, de certa maneira, empoderar essa população. E nesse trabalho todo, é interessante porque uma das nossas investigações, elas acabam sendo não só de pessoas que conviveram com avós, que conviveram com essa população, e principalmente de uma população que ainda na condição escrava, no período escravocrata, conviveu com os escravos, que foram os imigrantes nas primeiras tentativas de colonato na região. A gente não pode esquecer que a região de Rio Claro esteve muito próxima e foi protagonista, claro, Limeira e essa área, Piracicaba, Sorocaba, esse eixo, que é a grande região de Campinas, do café em Campinas, que era exatamente os imigrantes que vinham inicialmente, na primeira experiência do senador Vergueiro, para uma fazenda que tinha senzala. Então, ficam escravos e imigrantes convivendo durante um tempo. E isso a gente vai encontrar também na fazenda do Grão Mongol, um mineiro que vai para Rio Claro e que se torna um grande fazendeiro escravocrata, aonde hoje um dos nossos depoentes, e isso é muito interessante, vem confirmar alguns documentos e alguns depoimentos que são os filhos dos imigrantes italianos. E todo tipo de repressão que eles também sofreram antes do acesso à terra, nos inícios da experiência com o colonato. Então, de certa maneira, quer dizer, é um recorte histórico que tem permitido, iluminando a questão do patrimônio cultural negro, fazer uma amarração e deixar algumas pontas para a continuidade dessas pesquisas, de uma forma a trabalhar um pouco com essa ideia de história local. E aí a história oral, eu acho que é um elemento bastante significativo, porque a história oral ela permite que essa documentação seja checada o tempo todo como uma documentação oficial,
E o arquivo tem se mostrado, de certa maneira, um local onde a gente tem depositado esses espaços da pesquisa, né? Um é o laboratório, La Patria, na universidade, e praticamente mais recente, a gente tem utilizado também um arquivo para disponibilizar esse material. Bom, de maneira geral, para fechar mesmo, esse objetivo maior do trabalho tem como proposta, né, uma das propostas, que é a preservação dos bens culturais, materiais e imateriais da população negra no município, levando em conta o seu contexto histórico, num contínuo passado presente, que permita pôr em movimento formas e conteúdos, né? Trabalhando com, pensando aí na materialidade da cultura e na imaterialidade da sua representação. Tá? Muito obrigada.